We must atone. Something is coming. You can feel it, can't you? You can feel that we are creeping towards the edge. I know that you are out there. And I know that you are in pain. But my children, I'm here to tell you that suffering is a choice. And you can choose a better path. We want you. We accept you. And we will take you. Willingly or not. And some of you may fight. But in the end, you will thank us. I am your father, and you are my children. Boa, aqui é o Mick com mais um vídeo. E como prometido aí, o vídeo falando de Far Cry 5. É, a Ubisoft aí divulgou o trailer cinemático utilizando a engine do jogo. E cara, que visual sensacional. Cara, eu realmente gostei do que eu vi. E já deu pra ter uma ideia do que vai vir aí pela frente em questão também de enredo. Parece que nós vamos ter realmente um lance de fanatismo religioso. É, os rednecks lá que vão perseguir os infiéis. Não, isso é de outro tipo de religião. Mas enfim, cara, eu achei muito interessante o que foi mostrado. Fiquei bem empolgado de verdade, cara. Junto com a revelação do trailer e da data de lançamento, tivemos também algumas imagens do jogo. Vocês veem aí, parece que a gente vai ter também algum tipo de pet companheiro aí pra jogar junto com a gente aí, fazer as missões. Bem interessante. E também foi divulgada uma outra imagem mostrando um pouquinho da ação, né? E aí você tem aquela noção também da ambientação do jogo. Cara, tá muito interessante. E também foi divulgado que nós vamos poder criar o nosso personagem. Pela primeira vez na série, a gente vai poder criar o personagem do zero e também a utilização de aeronaves, como mostra no trailer. Cara, muito bacana, gostei do que eu vi. O jogo vai sair dia 27 de fevereiro de 2018, ainda tem um tempinho. E agora aguardar a E3 aí pra gente poder ver um pouquinho do jogo rodando de verdade. Um gameplay de verdade do jogo. É isso aí, vou ficando por aqui. Gostou do vídeo? Clique em curtir, compartilhe o vídeo e se inscreve no canal. Até a próxima, falou, tchau, tchau.